Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 15 anos em atividade na TV Tupense. Confira o que vem por aí no programa de hoje. Olá, gurizada, sejam todos bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o seu programa terrorista. Assista agora o quadro Bela Vida, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Sabe daquelas dores nas costas que elas vêm normalmente quando a gente fica muito tempo sentado ali trabalhando no escritório? Pois é, elas têm solução. Rosali, é cada vez mais frequente a gente ver as pessoas sentindo dores, né? É normal isso? Olha, normal não é. Por que que as pessoas sentem dores? Né? As dores são reflexos que trazem para nós um limite. Então, todas as vezes que nós estivermos sentindo dor, significa que nós estamos em excesso. Então, se a gente quer ter uma vida melhor, nós precisamos cuidar melhor também do nosso corpo. Afinal de contas, o corpo físico é a morada do nosso espírito enquanto encarnados, não é? Existem várias causas de dores, né? Nós podemos citar como a primeira delas a má postura. E tem outras causas também, como sedentarismo. Em contrapartida, né? Então você fica lá muito tempo numa mesma posição e depois não pratica nenhuma atividade física para fortalecer os músculos. Quando nós estamos sentados, a primeira coisa a observar é se os nossos pés estão bem apoiados no chão. Outra coisa é se o seu quadril está encostado no encosto da cadeira. Conforme nós vamos trabalhando, nós vamos cansando e a tendência é desmontar mesmo. Então, ter um apoio na sua região lombar mantém a sua curvatura e também te lembra a manter a sua postura contra a gravidade. Nós precisamos observar como estão os apoios da sua mão. O braço ele não pode ficar sem um suporte. Ou a mesa muito alta ou muito baixa, porque senão você vai trazer todo o esforço para a região de trapézio e que vai pegar o seu pescoço também. Deixar sempre tudo à sua vista. Nada de colocar, por exemplo, um telefone numa mesa e ficar sempre com torção de coluna. Isso acaba ocasionando muitas hérnias discais. Fazendo com a bolinha nos pés. E isso pode ser feito embaixo da mesa mesmo, nem o chefe precisa ver, tá bom? Então a gente coloca uma bolinha e a gente vai amassar essa bolinha. Quando a gente faz esse deslizamento ou aperta um pouco a bolinha, nós estamos estimulando os receptores do pé. Além disso, você deve, embaixo mesmo da mesa, fazer rotações com o seu tornozelo. O ideal, umas 20 para cada lado. Quanto mais pé e pernas fracos, mais o esforço acaba vindo para cima. Agora, vamos estender as mãos e rodar assim, para a gente soltar um pouquinho as nossas escápulas, que são as nossas asas, né? Pelo menos a cada uma hora, levanta do seu posto de trabalho. Vai lá, toma uma água, o seu cafezinho, vai ao banheiro e aproveita também para se espreguiçar. Ninguém tá vendo! E não é falta de educação, não. Isso. Agora, nós vamos fazer essa última parte de exercícios que você pode realizar em casa. Você vai arrumar um local onde você possa deitar. A partir daí, você vai, então, flexionar os seus joelhos
e respirando lentamente você vai tombar os dois joelhos de um lado para o outro. Isso mesmo, Felipe. Isso para que serve? Para que a gente possa alongar mais a nossa coluna. E nesse momento você está fazendo um trabalho de rotação juntamente com a sua respiração. Agora, um trabalho para ajudar a fortalecer a região lombar, você vai fazer a ponte. Então, a gente vai elevar o seu quadril, isso, sustenta, respira, e vai descendo depois, lentamente, vértebra por vértebra, e o bumbum é o último que encosta de novo no chão. Simples, mas tem uma grande eficiência nas dores das costas. Muito obrigado, Rosalie. Eu é quem agradeço essa oportunidade de poder explicar um pouquinho, né, sobre a nossa reeducação funcional. Valeu. E vocês aí de casa, o que acharam do nosso programa de hoje? Se gostaram, vão lá no nosso canal no YouTube, dão um gostei e entrem em contato com a gente, sugerindo temas para os nossos próximos programas. É belavida@tvmundomaior.com.br. Grande abraço e até a próxima. Confira agora uma dica literária da parceria Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM. My name is Elika Burma and I have written a very short introduction, Nelson Mandela. Who or what is Nelson Mandela? This was the teasing question that confronted me when I set out to write this book. Mandela is in many ways a bundle of contradictions. He is, of course, this extraordinary person towering over the latter half of the 20th century, a moral colossus, a great statesman, a remarkably talented politician. He is said to change people's lives when they meet him. So what was the secret, what is the secret of this magic that he embodies? As I explored the career, the reputation, the life of this extraordinary person, what I was faced with, interestingly to me, was that he is in many ways a bundle of contradictions. On the one hand, a public man, on the other hand, extremely private, guarded, closed about his private life. On the one hand, known for remarkable, resounding speeches that he has made in his own defense, "I am prepared to die for freedom," but many of his other speeches are wooden, stiff, again, reserved. He is known to embody some of the great ideals of political activism of the 20th century, freedom and justice. But again, on the other hand, he is a fine actor. He is often, people say, whoever you want him to be when you are with him. So exploring this bundle of contradictions, I was faced at the end of the process of writing, still with the question, who or what is Nelson Mandela? He is so much greater than the sum of his parts. He is a fine politician, an extraordinary human being, an extremely charismatic person, but he is also a life-changing force. He is an intensely human African. And this, I think, is how he will be known into the 21st century.